Foi um longo e doloroso caminho até ver as filhas assim. Com saúde. Clara e Clarice são de Santa Quitéria, no interior do Ceará. Nasceram siamesas. As meninas eram unidas pelo abdômen e tinham apenas um fígado. Com 1 ano de idade, foram separadas em uma cirurgia feita em São Paulo. A recuperação foi lenta, mas tudo acabou bem. Por isso, as meninas forte um exemplo para os gêmeos da Vila Salva, que vamos visitar. Embarque. A caminho da casa de Davi e Saul, é impossível não parar e curtir a paisagem do mar pernambucano. Ai, Pepe, olha que lindo, meu filho, olha, né? A vista é aqui de Olinda. Acho que ela nem se lembra o que é o mar. Mas... de Davi e Saul sabem dessa visita surpresa. Então... vou ficar aqui na
casa deles e nós vamos fazer essa surpresa. Vamos lá para casa, descendo aqui, a ladeira. Uma grande. Vamos lá. Essa escadaria muito inclinada na primeira vez. Muita fé em Deus. É muito